Daniel-san, o segredo do golpe é fazer com que a força do corpo inteiro caiba dentro da mão aqui. Força do corpo inteiro na mão aqui. Agora golpeie. Força. O que foi? É alguma menininha ou um fraco? Golpeie. Dê um golpe. Não só o braço, corpo inteiro. Quadril, perna. Dê um golpe. Diga que há. Que há. Te dá força. Tente golpear. Vamos. Que há. De novo. Que há. De novo. Que há. Que há. Muito bom, Daniel-san. Que há. Que há. Beleza, né? Que há. Olha lá, hein, Miyagi, olha lá. Não faça assim. Pare. Pare, Daniel-san. Pare, espere. Não é isso, não é assim, Daniel. O que tá achando, hein, Miyagi? Vou dizer o que Miyagi acha. Você dança demais. Você fala demais. Eu acho que não concentra bastante. Muito trabalho a ser feito. A competição está próxima. Venha, levanta. Agora, preparar. Concentrar. Focalizar força. Golpeie agora! Dê um golpe. Dê um golpe, Daniel-san. Parabéns pra você nesta data querida. Parabéns, Daniel-san. Muitos anos de vida. Faça um pedido, faça. Eu já sei o que eu vou pedir. Ah, muito bom, muito bom. Daniel-san. Presente número 1 pra você. Ah, senhor Miyagi, não precisava. Não precisava fazer isso. O que é isso, hein? Eu não faço ideia. Ah, senhor Miyagi, que beleza! Isso é demais! De onde é que veio isso? A senhora Miyagi fez. Há muitos e muitos anos.